Obrigado, Sr. Presidente, senhoras e senhores deputados, Sr. Secretário. Há aqui uma imprecisão neste diploma do Governo. Quando morre uma pessoa, é preciso passar uma certidão de óbito e vai um especialista para ver se há creme, se não há creme, é geralmente um médico legista ou um médico delegado de saúde. Aqui parece que chama-se as pessoas erradas, é a PSP e a Junta de Freguesia, quando devia de ser um bombeiro. Bom, mas isso é um assunto técnico, Vossa Excelência é que vai resolver da melhor maneira. Agora, eu queria saber o seguinte. O Governo Regional é o maior incendiário de dinheiro dos contribuintes e das grandes empresas, das dádivas das grandes empresas do regime. Começou a incendiar dinheiro do Arco de São Jorge para baixo e nunca mais parou esse incêndio. E agora vai incendiar dinheiro o Dr. Alberto João Jardim, os senhores, Vossas Excelências já aprenderam com ele, a incendiar dinheiro para o Bora Bora. Agora, Vossa Excelência e o Governo que Vossa Excelência aqui representa vão incendiar dinheiro, digamos, para o Dubai. Agora, quem é que vai passar o certificado de desastre e de incêndio e do abate deste Governo? Portanto, quando o Governo acabar sendo tudo incendiado e destruído, será que será a PSP? Será, digamos, a Junta de Freguesia? Não será, talvez, o povo? E o Ministério Público? O Ministério Público, depois de recaustado com o Ministério Público, está tudo corrompido. Quando um dia tiver gente séria à lei, não é verdade? Muito obrigado.